Sim, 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 sim. Ai! Ali. O subir da puta. Ou sai de cima da minha flor. Ai! Tens sorte que esta merda tem delay! Toma lá, Au, caralho! essa é a primeira metade da vida. Bem feita! Filho da puta! Já podes ir fazer aí um pole dance. Espera, espera, tem que tirar esta mão. You got that. Metei música do Ricardo Mills. You got that. Não é dele, mas serve. Oh yeah. Ah, oh, toma, bitch, apanha o mano. Mano de carne. Mano de Isso é, carne, até mais para as ouvido. 360. E temos de buscar Diamond. E quando. Espaço aqui com Diamonds. Estou a ficar sem setas. Ah, Mas é chega! que carne volta. Não, vai-te foder, deste-me. Agora é meu. Não, não, não. Pensas que isto é o quê? Pensas que isto é de borla? Vem do meu cu e achas que isto é de borla? Ah, o caralho! Foi tu que o. Alexandre, ajuda-me! Não tá aí. Alexandre, não! Eu vou-lhe, vais destruir a merda da casa do Alexandre! Tá bem, sabe? Olha para o dele! Ajuda, Alexandre! Onde é que ele foi? Vou comer bem feito. Mas se merda. Ai, ele está atrás de mim! Eu tô Desculpa, querendo desculpa, levar. eu não quis honrar o Deus Henrique. Eu dou fuga daqui. Ai, eu só queria uma colher! Dropa uma carne já. Um fome. É, era suposto eu apanhar de volta. Ai! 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 Desculpa! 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 Ai! Ai! Eu estou preso! Está aqui uma galinha! Toma, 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 toma! Toma a galinha! Foi sem querer! Não, não, desculpa! A próxima já não é brincar. Oh, já foi a minha experiência, né? Tá, não apanhei nada. Não apanhei nada. Apanhei um ovo só. Calma, quem morreu foi o Rek. Como é que o Rek é que morreu? Então eu virei para trás e dei-lhe com uma flecha nos cornos. Ai! Foi grande.